Aí eles vieram, eu tava mexendo ontem aí, ó. Olha, ficou pior. Eu tava fazendo mais um Ficou pior rio. porque eu não vi chuva hoje pra isso aí. Tava fazendo um rio aí faz tempo. Conheceu o cheiro já então. Olha, água suja. Só vou carregar aqui na filha que eu já estou no controle. Vou pegar meu bebê lá, tá? Nem parece que é uma rua, porque olha, tá parecendo mais ser Eu não um consegui rio. pegar ele esse dia. Um rio tá parecendo É aqui. porque o homem correu demais, passou. Aí deu de 30 Ai, minutos que pra descer. perigo. Ah, não sei quem é esse André, não. Eu sei que era uma grandinha. É, É isso aí. não novinho, eu acho. Olha só pra isso. Menino, olha só essa água. Falei, menina da senhora.